Lo que B1 Community da focus ribo jele, da maneira nang inovativo, maneira nang leuk, pa haia mucha nang betrokken den comunidad. Ok, dus den e kader einos da bai bingo diferente fundraising events, diferente proyecto. Anto nos in proyecto nama misa concreto con nosa trajan ribo jele, con nos que rola it den prome mitad de aia. E também nos que hace fundraising events durante aia, un of those fundraising grandi. Lo que nos da focus ribo jele, da bingo cosa inovativo, cosa leuk, pa mucha nang. Nos prome event que nos vai ter aqui na Riba Beach, dia 8 de março, nos vai organizar um attraction park para mucha Riba Beach, um Coney Island, yendi attraction. Anto pensa riba, por exemplo, water slides, dino jump com água, dino jump da normal, nos vai ter trampolim, nos vai ter diferentes coisas para mucha, vai ser assim, um bumper boat, literalmente com pool com água, com bumper boats em Chile. Nós também temos uma seção para baby, para toddler, carrossel chiquito, pool chiquito, para um body tent, nachos. E a coisa mais louca desse evento está que cada atração do attraction park está recoblada a uma stichting local. Se você quer ver que agora você vai pagar, por exemplo, 2 florins para ver a atração, a placa está estreita para a stichting. Então, nós temos agora que 10 para 10 atração confirmar. Então, isso é que me agora nos ajudando de uma stichting também. E o evento está grátis, você não pode um bem, você pode estar relaxado, coisa assim. Mas a atração em si, você não paga um preço social também para dentro da atração. Então, a placa está 100% para a stichting. A nós de B1, nosso rol está para organizar o evento. Zorg para ter bar, para ter hacky round, e coisas, nós facilitando a atração. Zorg para promotion, e tipo coisas assim. Então, dengue sentido é assim, não está pronto, Eury. Não está chegando em três coisas que o B1 está para pé. Está para trazer muito fun e assim, e coupling com a comunidade. Lo que nós estamos concernidos com a organização, nós queremos ser roupa confortável para outros sambini. Nós estamos lá para arriba, a safety de Muchanang. Está arriba a safety de Muchanang. Desvamos nós ser um lugar com hack. Então, eu me meto em um chiquito, então eu não quero, bem que eu não me por relax, então eu não estou tranquilo, não me sei o que é. O evento chama Agua Cadabra, é um attraction park para muito na Eagle Beach, e vai estar já domingo, 8 de março, e está entre dia, de 10 horas para 6 horas. Então, a entrada é grátis, é um parque grátis, para muito não paga algo assim na atração, um preço social. Nós também temos bar, nós também temos coisas para comer, nós também temos suficiente tent para as coisas confortáveis para turistas também. Nós também temos ice cream, dino jump, nós também temos popcorn, raspão. É um dia para muito, para ver o ano muito. Já são atrações, nós também temos um field de futebol também, vocês sabem também que é um dia atração. Nós estamos piano a ver, nós começamos aqui na Nana e trazemos 300 metros na direção de La Cabana. Para é um espaço grande aqui na Nana, você não se usa. Sim, nós estamos a reparar que nós temos opinião que o Opi Willing não está querendo o projeto, não está querendo o evento. Então, nós estamos a reparar com a cooperação.